Nós gostávamos de começar por referir a moção que trazemos aqui hoje sobre o Campeonato Mundial de Futebol a realizar no Qatar. As violações de direitos humanos na organização deste Mundial são já conhecidas de todos e envergonham, em especial no que diz respeito ao tratamento dos trabalhadores migrantes que construíram os estádios. Sabemos que terão morrido cerca de 6.750 trabalhadores durante o empreendimento de construção dos estádios deste Mundial, podendo o número real ser, na verdade, mais elevado. Para além do reconhecido desastre humanitário, o torneio promete também ser, no fundo, um desastre ambiental. A promessa era de que este seria o primeiro campeonato mundial de futebol que seria neutro em carbono, mas a verdade é que diversas organizações ambientais de escala mundial têm acusado o Qatar da prática de greenwashing, providenciando informações enganosas sobre as emissões poluentes, de modo a ocultar do público o verdadeiro impacto ambiental deste mundial. Além disso, o Qatar, as leis do Qatar são claras em relação à discriminação contra mulheres e comunidade LGBTQI+, ao ponto de a organização não dar quaisquer garantias de segurança aos adeptos LGBTQI+, que se desloquem ao país. Por isso, nós propomos que a Câmara Municipal de Lisboa, desde logo, condene as violações de direitos humanos que lá ocorreram e que promova uma campanha publicitária positiva e inclusiva no que toca ao desporto. Mas esta é uma situação que não merece apenas uma palavra da nossa parte, merece a ação. Os nossos atos têm que acompanhar as nossas palavras e, por isso, propomos também a recomendação de que todos os eleitos para a Câmara Municipal, senhoras e senhores, não aceitem convites para se deslocarem ao Qatar. O apoio à nossa Seleção Nacional de Futebol no plano desportivo não requer essa presença, mas a nossa presença pode comunicar a mensagem errada e precisamos de honrar a indignação que os nossos eleitores, de certo, também estarão a sentir. Queremos ainda também, muito rapidamente, referir a moção relativa ao alojamento local, apresentada pelo Partido Socialista, mas que o LIVRE subscreve. O alojamento local é certo que foi muito importante durante uma determinada fase para alavancar a reabilitação de muitos edifícios que estavam de luto na cidade. A verdade é que hoje em dia é um dos principais fatores de diminuição da oferta de habitação na cidade e aumento exponencial das rendas. Nesta matéria, o LIVRE tem sempre defendido posições que nos parecem as mais sensatas, são estas a limitação e a regulação desta atividade, mas ao invés da sua proibição, a sua regulação. Por isso, também temos visto com preocupação, de certa forma, a recusa do Sr. Presidente em identificar este problema e atuar sobre o problema do alojamento local, e por isso tem sido aqui, no fundo, a oposição a lançar a revisão do regulamento do alojamento local e a aprovar as ações temporárias. Mas a este título também é importante referir que ainda não nos foi enviada a informação prometida anteriormente, essencial para este trabalho de revisão do regulamento. Por isso, nós apoiamos os objetivos desta moção de criar um limite temporal para os títulos de exploração do alojamento local e era esta a mensagem que queríamos aqui deixar no que toca à moção. Muito obrigado.